Aquele momento do nosso programa em que fazemos uma viagem ao passado, às nossas memórias, prestamos homenagens, como hoje vai acontecer, Filipa. 2 de abril de 2004. 3 meses passaram e muita coisa mudou. Acabou hoje o segundo período e tenho média quase de 17. Namoro desde o dia 17 de fevereiro e o meu humor foi hoje para a Espanha em viagem de finalistas. Era toureiro. E eu tenho que esperar uma semana por ele. Carinha triste. O meu namoro é assumido e isso é um desafogo para mim. A Joana também namora quase há um mês e a Ana anda com um rapaz há 2 meses, mas não estão assumidos e encontram-se às escondidas. Estou numa fase boa. Acho que sim, com X. Acho com X. Uhum. Segunda-feira faz 10 anos que o Kurt Cobain morreu. Em junho vou ao Rock in Rio ver os Evanescence, os Chutes e Pontapés e um grupo que virá substituir os Guns N' Roses que cancelaram o concerto. Hoje não estou muito inspirada, desde a morte do Fer que não escrevia. Impressionou-me muito. Bem, não quero falar mais disso. Isto é uma passagem do diário de Filipa Galrão. Um excerto do meu diário de adolescente que hoje abri aqui para o mundo. Este diário foi escrito entre 2000 e 2004. Eu descobri ali, mais ou menos nessa altura, 2000-2001, os Nirvana. E como o eixo é feito de memórias e por ocasião do aniversário de Kurt Cobain, que teria feito ontem, se fosse vivo, 57 anos, o eixo desta semana é sobre Nirvana. E como assim, não está a ver quem são? São estes. São estes. As you are. As you were. As I want you. No final dos anos 80, os amigos Kurt Cobain e Chris Novoselic resolveram montar uma banda. As guitarras distorcidas e a aparência assim desleixada criaram o início daquilo que conhecemos como movimento grunge. Depois de perderem o baterista inicial, Kurt e Chris conheceram o Dave Grohl. A banda foi ficando cada vez mais popular. Em 91, com o lançamento do álbum Nevermind, tiveram a sua explosão mundial. Trouxeram novamente o rock para as tabelas de discos e também os próprios discos e os CDs para todas as casas. As músicas intensas faziam os cabelos compridos de rapazes e raparigas abanar com efusividade, mas ao mesmo tempo que a banda ia ficando mais famosa, também aumentavam os comportamentos autodestrutivos e aditivos do vocalista Kurt Cobain. No pico do estrelato, a banda aceitou fazer o MTV Unplugged, o famoso, um concerto acústico promovido pelo canal de música, e nesse concerto, rodeados de velas e flores, os Nirvana resolveram interpretar sobretudo músicas de outros artistas, como esta incrível The Man Who Sold the World, de David Bowie. Há muita gente que acha que esta música é um original dos Nirvana. Depois de vários internamentos para tentar livrar-se do vício da heroína e de uma primeira tentativa também de suicídio em Roma, Kurt Cobain vem a Portugal para o único concerto dos Nirvana aqui no nosso país, que, segundo consta, não foi grande espingarda. Se calhar não devia usar o termo espingarda aqui. Pois, aqui neste contexto, estranho, talvez. É. Vamos ouvir um bocadinho desse concerto. Não foi grande fisga. Não foi grande fisga. Vamos ouvir, vamos ouvir. Bem, o som é péssimo. Se calhar lá não estava assim tão mal. Era anos 90 também. Não é? E acho que o Dramático Cascais não era conhecido por ter boa acústica. Pois. Daí se chama Dramático. Exato, se calhar foi por isso. E destruíram depois o Dramático de Cascais. Por ser tão mal. Com a raiva. Não foram os Nirvana que destruíram o Dramático. O público. Não. Revoltado. A Câmara de Cascais. Talvez. Não Sim. sei. Se alguém souber que nos diga. Sim. A verdade é que Kurt Cobain viria a suicidar-se no dia 4 de abril de 94, deixando um enorme legado e também tristeza em todos os seus fãs. Mas também ainda temos aí um som de pessoas num vox pop feito no concerto, Sim, não é? Em Portugal. Ouvir. A Nirvana são os melhores? São os melhores que há. É uma pedra. São barulhentos demais para mim. É uma pedra. Deus, é uma pedra. São barulhentos demais para mim. Calha bem. Calha bem. Devia jogar aqui a ver, será, não sei. Ela foi parar ali por acaso. Ela foi lá parar por acaso. Bem, a verdade é que depois de Kurt Cobain morrer, sem condições de prosseguir com a banda, Chris Novoselic seguiu uma vida mais recatada, com alguma preponderância até como ativista político. Já o baterista Dave Grohl, como sabemos, continua na música, fundou os Foo Fighters, que atualmente é uma das bandas de rock mais bem-sucedidas do mundo. Não teríamos Foo Fighters, é verdade.
Foo Fighters. No primeiro álbum dos Foo Fighters há um bonus track onde ele fala sobre isso, que ele já está visivelmente afetado, yeah. E diz, sabes quem é que eu sou? Eu fiz parte da maior banda de sempre de rock. Yeah. E sabes que e há uma música que é dedicada ao Kurt, que é My Hero. Os Nirvana marcaram uma geração, marcaram a cultura pop mundial e teremos para sempre a música para recordar. E as camisas de ganho, e as camisas de flanela. E as calças rasgadas. Muita coisa. Tenho aqui passagens sobre isso. Enfim. Por favor. Não. Ainda temos aqui não. Força. Não sei, eu escrevia muito sobre o Kurt Cobain e agora não estou a encontrar nada, sabem? Deixa Opa, ver. Tão bom, é fascinante. Está entre nós, está também desaparecido do diário. Deixa ver se eu encontro aqui alguma. Smells like Teen Spirit. Eu fui para estar com medo de ler alguma passagem mais comprometedora deste diário. Sim. Eu entendo. No próximo episódio do diário, vou começar a falar dos meus amigos, quero apresentar-te-os todos, exatamente. E temporadas. A Ana é a minha melhor amiga, ok, está bem. É sempre à quarta-feira, aqui no T3.